E aí galerinha, beleza? MJ Gamer na área e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Estou trazendo hoje a continuação da gameplay de Call of Duty Modern Warfare 4. Então, vamos parar de enrolação e vamos iniciar. Então pessoal, recomendo esse jogo. Esse jogo aqui, o gráfico é bom, a jogabilidade é boa. Opa, cadê o fila da puta? Venha, seu arrombado. Vamos trocar de arma aqui. Ah, agora sim. Toma uma granada então. Presentinho pra vocês. Bande arrombado, caralho. Toma. Liberado. Tomem muito cuidado, pessoal, pra não morrer. Vamos lá, vamos dar uma surra nesse arrombado do caralho aqui. Nossa, não deixaram nenhum pra mim, caramba. Tá de sacanagem. Deu um save ali. Bora, tô atrás de vocês. Atrás, né? Nossa, que bando de arrombado. Venha. Vem, seus fila da puta, venha. Pronto, eliminado. Ué, que foi voltando? Quer brincar? Vamos brincar então. Nossa.
Vai tirando suas mães, seu safado. Nossa. Só um trouxa mesmo igual eu pra fazer isso. Nossa, tá foda. Essas pragas não morrem, não? Caralho. Toma, toma na cabeça. Pronto, vamos pegar isso aqui na faca, pessoal. Toma. O alvo é pra onde? Pra cá? Ah, tá. Produto radioativo. Caralho, que porra foi essa, meu? Então quer dizer que isso foi tudo uma armação. Isso que eu acho impressionante. Todo mundo sai correndo e deixa você pra trás. Bora, corre que eu não quero ficar pra trás. Eu não vou morrer nesse maldito desse oceano dentro desse navio. Nossa. Vai, pula. Ah não, mano. Não acredito. Mesmo erro. Nossa, de novo. Aí, pessoal, faz tempo que eu não jogo, hein, esse jogo aqui. Então, opa, agora conseguimos. Vamos, corre. Pra onde? Pra onde? Ok, capitão, já tô correndo. Ajuda! Alguém ajuda! Opa, valeu, capitão. Aqui, galera, temos a apresentação do Call of Duty Modern Warfare 4.
Vamos esperar terminar de carregar aqui. Então, galerinha, vou cortar o vídeo por aqui, senão vai ficar muito longo. Então, galera, o vídeo vem chegando ao seu final. Se gostou, deixe seu like para ajudar na divulgação do vídeo. Favorite e compartilhe com seus amigos, porque ajuda muito na divulgação do canal. Se não é inscrito, se inscreva para acompanhar os outros vídeos que vem por aí. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e fui! Logo, logo estarei voltando com a terceira parte de Call of Duty Modern Warfare 4. Valeu!